Fala galera do YouTube, tô tentando aqui adaptar esse aspiradorzinho de pó mini aqui na fonte, porque geralmente essa bateriazinha aqui que vem nele não aguenta. Você consegue funcionar ele ali por muito poucos minutos, mas esse motorzinho que tem alguma coisa que ele não funciona com fonte. Eu liguei ele aqui na fonte aqui, ele fica ligando e desligando, ele não fica contínuo. Se alguém souber aí o que será, deixa nos comentários aí. Uma hora eu consigo.